Olá pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite. Estamos aí, galerinha, para mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2. Mas agora, galera, estamos aqui no mapa RC Brasil. Estamos no mapa RC Brasil com uma carguinha de batata, tá? Aqui puxado pelo... Tô com o bitrem aqui do Tônio Nunes, que eu comprei, que agora é meu, né? Esse bitrem aqui. Vamos começar pela Scania aqui, que é do Romário, né? Romário Cardoso, né? Eu comprei essa Scania dele, foi relançada agora há pouco tempo, tá? Então, agora é minha, né? Mas foi ele que fez ela, né? Ele que editou ela e tal. Então, eu comprei dele, né? Então, e esse pack de roda aqui, é o pack de roda do cavalo aqui, é do André Game, Disc Game, né? Lá atrás é do Factor Game, né? E é um pack grátis, né? Bem, tanto faz o do André como do Factor é grátis. E esse bitrem aqui é o bitrem que eu comprei do Tônio Nunes. Ele tem muito bem feito, galera. Aqui ó, é o bitrem Manos. Tá vendo? É o bitrem Manos. Tá? Então, muito top. Aqui você comprando esse pack, você tem como escolher se é o bitrem que quer o 30 metros, né? Ou quer você quer o 30 metros ou quer o 25 metros curto. No caso eu tô aqui com um curto, eu acho mais bonitinho o curto, né? Então vamos aí de curto, beleza? Uma carguinha de batata, tá? O som é do Rafa Sony, que eu comprei também, que agora é meu. Não é meu, é da Scania, né? Que é ela que usa, né? E eu acho que é só, né? E o mapa é o RC Brasil, tá? Vamos estar fazendo uma viagem nele aí. Eu comprei por ele esse dia também. Comprei outros mapas junto aí, tá? Então vamos fazer umas viagens aqui para estar mostrando aí para vocês as três aquisições, que é o mapa, que é esse bitrem, né? Eu já jogo esse bitrem já há um bom tempo. E a Scania do Romário e o som. Beleza, galera? Então vamos aí. Pra mim nesse bitrem só faltou foi o rodoar. Tanto no bitrem quanto no cavalo. Galera, eu vou dar uma paradinha aqui só para me ajeitar esse retrovisor aqui, que eu esqueci de ajeitar ele, tá? Dá uma postadinha aqui só para me poder ajeitar esse retrovisor. O retrovisor a gente usa aqui, tá? O retrovisor, deixa eu ver, ajeitar o pisca também vai ter que ajeitar. Isso, o pisca não tá aparecendo também lá. F4 para me ajeitar o retrovisor. Vou chegar para frente um pouquinho, deixa para frente um pouco, abaixar o volante, abaixar o volante. Mas o que eu ia fazer? Beleza. Tá, tem que regular o retrovisor, galera. Regular o retrovisor também. Esse aqui, galera, esse retrovisor aqui, ó, a gente tem que
tem que andar aqui, ó, na pontinha lá do cavalo, ó. Você vê a carreta lá atrás, isso aí, ó. Tanto um lado como o outro, aí, ó. Agora vamos pro lado direito. Também o pequeno é uma coisa. O pequeno você pode deixar aqui, né? Agora, ó, direita a mesma coisa. Isso. Então vamos lá, galera, vamos que vamos. Eu tô com uma carguinha de batata aqui, né? Estamos saindo aqui, acho que de Mirituba. A Scania, galera, saiu agora há pouco tempo, né? Então eu já tinha um 113 já do... comprei a 113 num dia e comprei a outra no 143, né? Ali tem como você escolher. Você quer 143, você quer... Ali, ó. Tem como escolher, mas dependendo do motor lá que você botar. Ou você bota o motor 142 ou bota o motor... Opa, cara. Pesadinho nesse conjunto, galera. Eita, pesadinho. Reboque do... Aquele lá na frente que vai lá, é do jogo mesmo, né? E... Esse daqui é do mapa mesmo, galera, tá vendo? Aí, ó, legal, ó. Esses caminhões que ficam na beira da pista aí, né? Esses graneleiros aí, é tudo do mapa. E sem mod nenhum, tô comprando o mapa, ele já vem com esse reboque aí. Ele é do Tony, Nunes. Retrovisor ali, pessoal, o que é naquele retrovisor ali, né? Fica aparecendo aquelas listas ali, ó, não sei se é algum reflexo, alguma coisa. É estranho aquele... Tem hora que fica no retrovisor todo e cega a pessoa aqui.
segurar, né, galera? Por causa do faixa dupla, né? Respeitar a lei do trânsito, é jogo, né? Mas procura simular, né? Não tanto também, né? Aí o que a gente aprendeu que realmente, galera, na vida real eu era caminhoneiro mesmo, né? Tem uma hora que a gente fazia umas coisas que não era pra fazer, né? Tipo, de não perder o embalo, você acabar passando uma faixa dupla, né? Mas aí com toda segurança, né? Aí vai muito da pessoa, né? Não sei ninguém fazer, galera. Tô falando, tem muito da segurança, né? Que você tem na mão, motor do seu carro, né? Aqui, por exemplo, eu não posso ultrapassar, tá? Aqui não é para ultrapassar, não tem como. Mas se o cara tá vendo ali na frente ali, né? Aqui, ó. Vendo, ó. O cara tá atrás de mim ali, não tem como ele olhar quem tá vindo lá. Quando uma pista dessa é na reta, mas tá subindo, mas é na reta, né? Se o cara confiar, não é certo fazer, né? Não é certo fazer, mas estiver subindo uma faixa dessa aqui, uma faixa dupla, aí um cara com um carro de passeio, muita pessoa faz, não é certo fazer. É de quê? Porque o cara sabe que ele vai botar do lado, vai acelerar e vai logo passar. Agora jamais um caminhão vai poder fazer um negócio desse. Galera, faixa de ponto. Não tem muita que isso acontece. Mapa. Tô gostando, galera. Tô gostando, eu gosto do Nordeste, né? Já tem. Tô enjoado de andar nesses mapas aí do Sul já. Né? Aqui do Nordeste, aí lembrar o. Os velhos tempos, né? Caminhoneiro, hoje em dia, e aí a mulher tem o que aconteceu, mas deu um contexto de jogo aí para eu poder lembrar meus velhos tempos. Carinha, olha só.
Aqui tá no escuro, tá? A sombra ela tá meio assim. Vê lá, ó. O farol raso. Tem que ficar de noite mesmo. Ali, ó, tá vendo? O carro lá chegou no escuro, então era pra você. Ó. Cadê o farol? Nada, tá vendo? A realidade, mas as coisas que tem que pegar, tá? Não importa se está de dia, tá? Se tiver de dia, também está de dia e tal, mas aqui eu tô no escuro. Aqui eu tô no escuro. Não era para o farol iluminar ali, ó. O farol só ilumina depois de uma certa hora? Não, não sabe, pô. Farol desligado, né? E não acendeu. Aí, ó. Apaguei. Ó, deixei só no farolete. Ver se vai acender agora a minha. Ó, não acende, ó. Aí eu levei uma multa que eu paguei o farol.
tirei daí, rapaz. Você não tá aparecendo aí, tá me estragando, pô. Vou desmarcar depois, foi no outro perfil que eu desmarquei. Galera, esse aqui acho que é um bitrem do... Deixa eu ver, é um bitrem do Tony Nunes, ó. Carregado com a bobina. Carregado com bobina de aço. Carreguei muito essas bobinas, viu, pessoal? Isso aí é um perigo pra sair de... Sai de cima da carreta, que você nem... Uma velocidade, velho. É um perigo você dirigir isso daí. Perigo, sim. Contra as pessoas, né, que vem outros carros, na hora que você vai fazer uma curva, você vai entrar meio quente na curva. Hoje em dia, hoje em dia existem uns berços, né, apropriados para carregar essas bobinas. Antigamente, na minha época, quando eu viajava, eu carregava, elas eram presas com toquinho de madeira, cavaletezinho, cunhazinha de madeira. Então saía de cima do caminho da carreta que eu nem via. Quebrava a tampa da carreta e pronto, e ficava lá, que ninguém... Por exemplo, lá em Eunápolis, sul da Bahia, né, tem muita curva. Passei muito por ali puxando essas bichas aí. Aí o cara carrega lá em Barra Mansa. E é onde, sempre onde carregava é lá em Barra Mansa, né, em Volta Redonda, por ali, aquelas áreas ali, na CNN, Siderúrgica, Companhia Siderúrgica Nacional, né, CSN, quer dizer. Aí você bota uma bobina dessa, o cara vai se entorna no meio do caminho, a bicha dessa. Você acha que o cara vai lá? Vai mandar a máquina, um guinche lá, para poder parar de volta lá onde ela caiu dentro do mato? Então muitas vezes o dono deixa lá, né? Deve ter o seguro, né? O seguro vai, pega. É doido de marcar esse divisor ali, que eu vou ficar chateado. A gente tá gravando a live e fica aparecendo esse negócio de GPS aí. Gravando um vídeo, uma coisa, fica esse troço de GPS aí aparecendo aí. Eu vou mostrar lá porque eu esqueci de marcar. Manter o GPS oculto, manter esse previsor de rota oculto. Eu não gosto, eu gosto só daquele do painel ali, do vidro ali, no caso, né? Esse aqui não tem no painel. Eu gosto daquele vidro ali, ó. E aí, se eu não quiser aí também, é só tirar aqui, ó. Pronto, deixa ele todo apagado. Não é o caso, eu quero ele assim. Aqui ele fica mostrando a cara toda hora ali. Eu vou arrumar um lugarzinho pra me encostar, parar no meio da pista pra me poder estar mostrando pra vocês. Pra me poder estar desativando ele. Ele dá pra parar aqui. Encostamento aqui, ó. Então, galera, para evitar aquilo ali, ó, só fazer isso aqui, quer ver? Ó, opções, jogo. Olha, tem simulação de fadiga, tem simulação de fadiga. Manter previsor de rota oculto. Estacionamento, eu gosto do aleatório. Ele escolhe por conta dele. Se tem mais alguma coisa aqui que eu tenho que ver aqui. Gráfico. Deixa eu ver aqui. Esse negócio teclado. Seletor, tá? O seletor tá certo. Tem
A gente copia a configuração, aumentar um pouquinho o som também. DJ William, Um pouco baixo. o quarentão da massa Motor, regueira. som do caminhão. Olha o som desse. Som do motor. Meio. Acho que é 50%, né? Isso. Som do reboque, no canal dele é bom. Som do ambiente. Som do tráfego. Som do tráfego eu gosto. Bom, é isso. Vamos lá. E aí vem a chuva. Vou fazer outro negócio aqui, galera. Ver se melhora essa luz aqui. Eita, foi um galho de aço. Pega. Tá vendo? Eles costumam passar nesse lugar de água aí, ó. E não ter colisão. Me lasquei, ó. Esses galhos de água costumam não ter colisão. Mas aqui teve. E galera, deixa eu ver o negócio aqui, ó. Mudar perfil. Sim. Cadê o gerente de mods? Nada, pô. O filho aqui que não parou. Que houve que saiu o Xenon dali. Tá Xenon aqui pra ver, galera. A light, ó. Tá outro Xenon também aqui. Que houve? Essa é mais uma exclusiva do canal Música Reggae. Outro. Não tá tão bom. Olha os dois pra ver. Se for, outro resolve. Funcionar, depois eu vejo foi qual peso que funcionou. Bora. Bora, menino. Carrega. Canal Música Reggae, o maior canal de reggae do Centro-Oeste.
pegar nossa carinha. Olha aquela mola. Vamos dar pra entrar. Laércio Mister Eu tô perdido, não sei Produções, se- o inovador Será que é aqui? do reggae remix. Infelizmente. Eu quero saber qual é a empresa que eu até agora não achei. As melhores músicas reggae tocam primeiro na sequência do style. Diversão. Vai ter que entrar lá naquela rua de trás, gente. Tem entrada lá. Pera, eu vou fazer o seguinte, eu vou desengatar esse cavalo aqui. Vai que chega lá não tem algum. Não, sei não, é lá mesmo. Não, é lá mesmo. A barbeiragem que eu tô fazendo aqui, tá vendo? Jamais façam isso, galera. Mas é meu doido que deve ir atrás, que vier dando uma ré, né? Ceará para todo o Brasil. Gente, é onde essa empresa, gente? É onde esse lugar? É daquele lugarzinho ali, Brasil? Será que é aqui? Não é. Será que é nesse portão de caixote aqui? Não sei se é esse portão não, não sei se esse portão caixote aqui, pô. Produzindo com qualidade. Lado de caixote. É aqui, ó. Por que não? Mas nós gosta de desafio, então vamos descobrir, né, galera? Vamos descobrir qual que é o macete aqui.
por trás, gente, que eu não vi. Tem uma entrada aqui por trás, eu não vi, pô. É. Quebra a corrente, né, galera? Eu vou ter que botar de dia para poder ver o que está acontecendo aqui. Eu não estou vendo nada aqui de... É, rapaz, é louco, você é burro também. A entrada aí, pô. Ah, tá. Beleza. Também põe. Empresa dessa, sem portão, sem uma logo. Cadê meu reboque? Vai pra onde? Empresa sem nome, sem nada aí, filho. Empresa é uma igreja. Vamos lá. Tô até imaginando o que vai me esperar ali naquele corredorzinho ali, né? Um pouco ali deve ser estreita para entregar com esse bitrem, né? Mas vamos ver. Vamos ver. Já fica preocupado, né, rapaz? Deixa eu ver aqui. É pra mim não perder minha... Ô, papai do céu. Ô, paizinho. Tem que dar uma rodada ali, galera, pra entrar de frente. Se fosse de ré era melhor, né? Mas fazer o quê? Tá aí. Pra onde? Tem um poste aqui no meio. No escuro tem que ter todo cuidado, né, galera? Cautela. Aí, ó. Já sabe, né? Em vez de ouro tá bom. Já sabe, em vez de ouro tá bom. Isso.
É isso aí, vamos entregar aí, ó. Tá dando tudo tarde, né, galera? É isso aí, galerinha. Chegamos aí ao final de mais essa viagem, né? Espero que todos gostam. Abração aí pra galerinha aí, né? E até a próxima. Se vocês gostaram, quiser deixar o like, se quiser deixar o dislike também, mas se deixar o dislike é só deixar. Avisa pra gente, ó, eu tô dando dislike por causa disso, que eu não tem que melhorar isso, melhorar aquilo. Eu sei que tem que melhorar, mas fala pra gente, que a gente já faz uma coisa achando que a gente tá fazendo bem e de repente o pessoal não tá gostando, então cada um gosta de ver uma coisa, tá? Falou, pessoal? Então, fiquem todos com Deus e um abração a todos e até a próxima. E até, se assim, Papai do Céu nos permitir. Fui!